em Ilha Bela, aqui vou dar um mergulho para ver se encontro alguma coisa para poder mostrar para vocês. Aqui eu nadei na costeira, que é uma área com muitas pedras, vãos e buracos, em uma região com profundidade de aproximadamente 1,5 a 3 metros. Uma região rochosa com muitas algas, corais e esponjas. Por aqui eu pude ver diferentes peixes, como o olho de cão com seu belo vermelho. Mas explorando mais cuidadosamente entre as pedras no fundo, eu pude achar esse caramujo da espécie Macrocipreia zebra, e eu vou contar um pouquinho sobre ele. Uma das características mais notórias desses caramujos é da beleza de sua concha, mas o que poucos podem imaginar é como eles são embaixo da água. Quando estão vivos e submersos, esses caramujos recobrem sua bela concha com seu manto. Esse manto possui várias expansões tentaculares, por isso é bem texturizado. Em geral, esses mantos têm cores diferentes entre as espécies. Essas cores variam para sua camuflagem. No caso, esse tem um tom de marrom escuro com manchas mais claras. Essas cores os ajudam a se camuflar no seu ambiente ideal, entre pedras e algas, de profundidades desde 1 metro até aproximadamente 40 metros. Também eu observei que quando eles estão recobertos pelo seu manto com expansões tentaculares, esses caramujos têm uma aparência ameaçadora, parecendo até com uma anêmona. Algo interessante que notei é que quando esse caramujo está ativo, ele se torna muito similar a anêmonas. Ao ele recobrir totalmente a área externa de sua concha com seu manto cheio de expansões tentaculares, ele acaba tendo uma aparência muito similar à de anêmonas, que lhe confere uma aparência bem ameaçadora, lembrando sempre que as anêmonas podem vir a queimar. Ainda, algo que reforça sua similaridade com anêmonas é o seu sifão, que esses caramujos tiram da sua concha quando ativos. Esse sifão, junto às suas expansões, possui uma aparência de anêmona, ou de um pólipo de coral que estaria na região de sua cabeça. Em moluscos, os sifões podem ser utilizados para locomoção, como é o caso de lulas, polvos e argonautas, reprodução, respiração ou alimentação. Esses são caramujos muito interessantes, assim como suas conchas, que são muito belas. Elas têm esse tom com manchas claras, assim como possuem listras que dão origem ao seu nome científico de Macrocipreia zebra, devido às listras. Por causa da sua coloração e textura, que é muito lisa, ela se assemelha à porcelana. Analisando uma dessas conchas, pode-se notar a sua diferente forma. Ela não tem a forma mais convencional de conchas. Por exemplo, a abertura da concha é bem mais estreita que as mais comuns. Fora isso, ela também possui uma estrutura diferente na sua ponta, que permite a saída de seu sifão da concha. Por causa de suas cores e formato peculiar, essas conchas são muito utilizadas em artesanato, lembrando sempre que é bom evitar a compra de artesanatos com uso de animais. Fora isso, essas conchas têm suas paredes bem espessas e resistentes, podendo chegar até 0,5 centímetro de espessura em algumas espécies, como a Macrocipreia mamute, que é endêmica da Ilha Trindade. Essa é, na verdade, uma adaptação desses caramujos para evitar a sua predação, feita por peixes como os peixes-papagaio. Esses são peixes muito conhecidos devido aos seus dentes, que podem quebrar conchas para poderem se alimentar do animal escondido. Porém, com a adaptação nas conchas macrocipreia, esses caramujos não possuem maiores problemas contra eles.